Chegamos depois de 7 minutos de caminhada. Tudo tranquilo, graças a Deus. Tudo no seu devido lugar. É isso aí, vamos lá. Partiu. Aberto, tudo arreganhado, capacete em cima, tênis, bota fedorenta. Vamos lá tomar um banho porque o bicho tá pegando. Tá doido, olha como tô redondinho. Oh, meu Deus do céu! E aqui aperta. Vamos lá, partiu.
Bom, galerinha, deixei a moto aqui. Certo. Júnior, mas pode. Bom, deixei aqui, deve ter 20 minutos que eu tô por cá. Tem outras aqui, por isso que eu deixei. Tudo certo. Nem sei se é certo. E aí, tranquilo, aparentemente. Certo? Ninguém boliu, ninguém tá ali olhando. E eu vou mostrar pra vocês aí um pouquinho da Praia de Madre. Olha lá, é só pra olhar, só pra olhar. Falando pra olhar a moto. Aqui é uma praia muito movimentada, certo? Praia de cá. Tem uma igrejinha ali, ó. Uma igrejinha católica. Júnior, é perigoso? Bom, infelizmente hoje não tem mais um lugar seguro, né? Mas assim, até hoje nunca tive nada por cá, certo? Já tive por aqui já umas, sei lá, 7, 8 vezes, nem sei, já perdi até as contas. Fica próximo de casa. Quando foi que eu conheci Madre de Deus? Conheci Madre de Deus em 2020, na pandemia. Primeira vez que eu estive aqui foi com meu primo, né? Então imagine, tudo muito recente. Mas tranquilo. Ali, Gruta Santa Dulce dos Pobres, a igrejinha. As coisas aqui não são caras, já comi por aqui, né? Praia gostosa, né? Aquela praia de água salgada, até porque aqui eu encontro. Aqui faz parte já da Baía de Todos os Santos. Então tem um encontro da praia com o rio. Nesse momento a maré está cheia. Ela vai subir mais, mas quando a maré está baixa, fica aqui um calçadão de areia até longe. Certo? Mas eu particularmente prefiro ela assim, né, do que ela seca. Apesar de que aqui na realidade prefiro tanto seca quanto é melhor do que as praias lá que a gente está acostumado, lá de Camaçari, Jauá, Arembepe, Jacuípe. São praias violentas, para criança não é muito recomendável. Diferente daqui, você vê que tem muitas crianças. Mas é bom, fica, acho que ficam em 50 km, acho que nem isso. De Salvador para cá. E aí você paga só o pedágio, vem, não cobra para entrar e nada. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Certinho? Salvador daquele lado lá, ó. Não sei se dá para ver. Os prédios e tal, Salvador já é lá. Certo? Cidadezinha bem organizada. Nunca passei a noite aqui, nunca. Daqui uns dias, quem sabe a gente vê uma galerinha aí, show de bola, de vibe positiva aí. E aluga aí um final de semana, uma diária aí, pra fazer uma resenha saudável, uma resenha boa por cá, pra mostrar pra vocês a noite aqui como é. Acredito que deve ser de estilo cidade pequena aí, não tem nada, fecha, já foi, acabou. Mas é isso aí. Vamos por cima agora. Aqui tem os bares, tem a pracinha. Outra coisa aqui, você pode andar sem capacete. Não sei se é pelo perigo de verem, sei lá, cenas como acontece em todo o Brasil, não, em todo o mundo, né? Mas principalmente no Brasil. Cena de roubos e tal. Então eles preferem que não ande com capacete. Só quem é turista que chega. Só quem é turista que chega e aí
A gente vê esse capacete e tal. Mas se tiver vontade de você chegar e tirar, vai lá e tira de boinha. Eu vou dar uma paradinha aqui e o próximo vídeo eu já vou botar uma musiquinha. Porque aqui eu tô chegando aqui no lugar que tem música e aí já sabe que o YouTube não é o chamado direito, direitos autorais. Quase 3 horas da tarde, paradinha, porque. Paradinha porque. Tô descalço, diga. Tô descalço, vou botar o short, pegar o dinheiro. Cuidado com. É a bagunça que tá no nosso baú. Pois é, né? Quem é o bagunceiro? Fala, é verdade. Quem? Você. Ah, é ruim, hein? Tem um cara organizado na face da terra. Ui, gostoso. Isso, é onde? É onde? É onde mesmo. Aí, olha pra ir pro baú, olha os tênis. Olha, não, eu vou botar em cima da minha jaqueta, podre. Pois é, senhora, aqui tá podre. Não, o seu, o seu. Olha aí, ó, sujou minha jaqueta. Esse tênis podre dele. Mas, rapaz... organizado. Eu vou perguntar a Lani. Ô, Lani, me ajude aí, Lani, se Júnior é organizado. Lani, quem é Lani? Quem é Lani? Lani que cuida da sua casa, né, minha filha? Ela que sabe a bagunça que ela encontra. Eu vou saber. Lani que encontra a bagunça lá. Mãe.
Elaine da escola. Isso, é. Vou dizer a Elaine, que Elaine sabe que... Elaine que sabe me responder. Fiz de tudo para não calçar. Molhado, viu? Calçou a bota aí. Não sei, tá aqui cheio de água. Mas amanhã é folga do Rotas em Rodas. Bota minha bota pra secar, né? Senão, se fosse me filmar amanhã, eu calçaria outra, né, querida? Porque eu tenho duas, né? Eu tenho duas. Ele só tem uma bota. Já tá velha a bota. Moço, aqui é já Camaçari, né? Chegou! Ah, galera, chamado Cova de Defunto. Misericórdia. Pra quem não. Nome feio. Pra quem não mora aqui na Bahia. Eu não falo nem Bahia, porque Bahia é grande, né? Aqui próximo de Salvador. Aí tem um lugar chamado Cova de Defunto. Fica próximo de Candeias. Rapaz, acho que perto até Candeias. É um lugar, depois vocês colocam aí na descrição. Vou pesquisar no YouTube. Pastor Isidoro. Ah, o Pastor Isidoro, deputado. É, aí vocês vão ver lá as obras dele. Ah, o Doutor Jesus. E o Centro de Reabilitação é um Doutor aí, Jesus. Projeto com dependente, né? É, químico. É isso mesmo, Doutor Jesus. Então, parece três navios. Uma próxima oportunidade. Massa, semana ali, que vem, eu acho que vem pro lado de cá. Massa, né, Júnior? E eu vou dar uma paradinha pra mostrar pra vocês o Doutor Jesus. Desse projeto dele, que parece. A noite mesmo fica tudo iluminado, parece três embarcações. Stop, stop, stop. Mas é isso, tá? Mas é logo perto aqui. Aí vem o polo petroquímico e em casa. Daqui a uns 15 minutinhos a gente já chega em casa. Galerinha, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, só se você gostou do vídeo, assiste os outros aí anteriores, que tem história, tem diversão, vai dar muita risada, vai conhecer muita coisa, é resenha, enfim, certo? Compartilha com seu amiguinho, com a família, com o cachorro, com o urubu, com o papagaio. Compartilha com todo mundo. Dá um like. Se inscreve no canal. Importante. Assiste até o final, porque isso nos ajuda muito. É isso aí. É isso aí, Leo. Até a próxima, né? Até a próxima. E a próxima? Onde será? Meu Deus. Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your